Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos a mais um URC, Ultimate Robotic Championship. E hoje chamei aqui o Matheus para poder participar da narração aqui comigo. Eu que narro, ele faz o comentário, ele é meu comentarista, beleza? E agora, logo no começo do vídeo, eu vou pedir para você deixar aquele likezão e ficar atento, porque eu quero saber para quem você tá torcendo aqui nessa batalha, mano. Deixa eu mostrar para vocês aqui, ó. Aqui de um lado, ó, temos essa galera aqui, ó, que tá... Nossa, esse aqui é muito louco, velho. Olha só os outros aqui, ó. Já a gente vai divulgar para vocês o nome deles, tá? E eu vou querer que vocês comentem pra quem que você tá torcendo, mano. Eu acho que vai ter um favorito aí da galera, mas eu quero saber pra quem você tá torcendo, beleza? E rapaziada, pra você que tem dificuldade de fazer robô aí, ó, e quer participar da batalha aqui, o Matheus, ele vai lá no Discord, ele vai ajudar a galera a customizar, a remodelar o robô de vocês pra poder participar aqui das batalhas, beleza? Então se você quer participar, mas fala assim, ah, eu não sei criar um robô, fala com o Matheus vai te ajudar a criar o seu robô favorito, beleza? Então vamos lá, mano. E lembrando que quem ganhar aqui, quem for campeão dessa batalha aqui de hoje, vai entrar na competição dos campeões, do campeão dos campeões, a batalha onde só luta a galera que foi campeão e a gente vê ali qual deles ali é o campeão dos campeões, beleza? Então vambora a primeira rodada logo? Então vambora, mano. Então rapaziada, nessa primeira rodada temos aqui de um lado o Titã Steampunk. Ele falou Steampunk Titã, mas Titã na frente fica melhor, Titã Steampunk. E do outro lado temos ali o Red List, beleza? Eu quero que vocês já comentem aí pra quem vocês estão torcendo, Steampunk ou Red List, mano. Tudo preparado pra começar a batalha em 3, 2, 1. Batalha iniciada. Vambora, robô. Quero ver guerra. Quero ver explosão. Quero ver briga. Vambora. Ó, o Red List já veio por cima ali, ó. O Steampunk já veio ali por baixo também. Olha só, vai começar a primeira explosão. Desviou, desviou. Os dois vieram por cima, olha só o Steampunk. Que aconteceu ali, velho? Cadê o Red List, mano? Tem uns vestígios dele ali, mas... Nossa, nossa, olha lá. Que isso? Meu Deus, mano. O que que aconteceu com ele ali, mano? Tadinho, velho. Caramba, ele tá ali ainda no jogo, ó. Calma, ele vai voltar pro game. Ele perdeu os dois braços, eu acho. Mas talvez ainda dá pra ter um pouco de pancadaria aqui, velho. Meu Deus do céu. Olha só, será que ele volta pro game, galera? Eu não sei, não sei. Voltou, galera. Vamos lá. Primeiro, mais um impacto agora. Vai lá, ó. Olha só. Ai, meu Deus. Houve um impacto. A gente não viu direito. Calma, calma. Conseguiu trabalhar. Steampunk começou a avançar ali, mas deu uma recuada agora. Porque viu que o jogador tá fora do mapa, então, né? Oh! Um braço caiu! Steampunk perdeu um braço, velho. Olha lá. O braço dele foi pra fora, velho. Vamos ver como é que vai ser essa luta aqui, velho. Olha lá. Já voltou. Meu Deus do céu. Peraí, deixa eu pegar de outro ângulo. Olha aqui, ó. E Steampunk vai dar uma machadada. Errou. Errou. Vai tentar acertar de novo. Opa, se abraçou, se prenderam ali. O que aconteceu, velho? Travou? Travou os dois no ar. E não aconteceu nada. Aconteceu! Ai, meu Deus do céu! Meu Deus, velho. Calma, calma. A briga ainda tá acontecendo. Ué, o que aconteceu ali com o Red List? O Red List caiu. Não tá levantando, não tá se mexendo. Opa, tá tentando se mexer ali agora. Levantou, levantou. Beleza. Opa! Steampunk deu uma machadada ali no ar. Não pegou em ninguém. Os dois estão indesos. E agora rolou um lagzinho. Lagzinho de um lado, lagzinho do outro. Os dois agora estão se encostando e não tá acontecendo mais nada. Será que acabou os TNTs? A gente vai ter que julgar isso aqui pelo dano sofrido, galera. Ó, mais um ataque ali do Steampunk que vai querer fazer. Olha, um ataque direto e olha só, eu tô achando que não tem mais TNT nenhum dos dois, velho. Acho que nenhum dos dois tem TNT. Meu Deus, o robô do Steampunk, olha, ele fez uma escadinha pra mim, obrigado. Ele fez uma escadinha pra mim aqui, velho. Que louco. Rapaziada, vamos julgar aqui então pelo dano sofrido, tá? Olha só, o Steampunk, ele perdeu um pouquinho do peito aqui, beleza? Perdeu um braço, mas não perdeu muita coisa, tá? Agora, analisando aqui o Red List, deixa eu subir aqui no braço do Steampunk. Analisando aqui o Red List, galera, ele perdeu os dois braços. Como teve uma diferença aqui de um braço, né? Essa vitória aqui a gente vai ter que dar agora pro Steampunk, mano. 1-0 aí pro Steampunk. Ó, Steampunk wins. Matheus, vamos ver as considerações aqui do Matheus, rapaziada. É, parece que quanto maior, melhor. Será? Será, Matheus? Será que essa é a análise perfeita? Às vezes não. Ou às vezes sim. Vamos ver, né? 1-0 pro Steampunk. Vamos começar a segunda rodada em 3, 2, 1. Iniciado. Vambora. Batalha iniciada, meu Deus do céu. Steampunk versus Red List. Red List ali com seus arcos ali, as suas argolas gigantes. Vamos ver o que ele vai conseguir fazer agora. Já chegou ali no encontro, no impacto. Tentou, mas não conseguiu. Tentou, mas não conseguiu. Houve algumas explosões, não aconteceu nada. Eles foram pro céu, velho. Eles foram pro céu, não consigo ver nada. Vambora, Steampunk. Olha só, vai acontecer um impacto agora. Nada também. Vou tentar pegar de outro ângulo. As argolas do Red List já quebraram. Porém, elas são as armas. Então, não conta muito. Meu Deus, eu não consigo ver nada. Vou ter que ver de super longe agora.
Eles estão bem em cima aqui das câmeras. Ai, meu Deus do céu, aconteceu o ataque. Aconteceu. Meu Deus, Steampunk ali tá detonando com o Red List, mano. Ele tirou de novo os dois braços ali do Red List, mano. Como assim, velho? Pelo jeito, o Steampunk não gosta de braço, velho. Não gosta. Tentando ver um pouco mais perto aqui, ó. Eu acho que o Steampunk já tirou de novo todas as ferramentas de dano do Red List, velho. Olhando um pouco mais de longe aqui, ó. A gente consegue ver toda a movimentação deles. Olha lá, o Red List caiu com tudo em cima do Steampunk. Mas não aconteceu muita coisa, não. Eita, agora é o golpe de misericórdia, meu Deus. E o Red List tá deitado no chão. E Steampunk vai chegar com tudo com o ser baixado. Meu Deus do céu. Será que vai acontecer o que a gente tá pensando? Não vai. Red List desviou, velho. Ressuscitou do nada. Outro impacto. Oxi! Oxi! Olha lá onde tá o Red List, galera. Meu Deus. Meu Deus, ele foi longe. Ele voou com uma espada, uma machadada ali que o Steampunk deu, velho. E olha só, ele tá voltando pro mapa. Ele tá voltando. Eu não vou começar a fazer a contagem porque eu acho que ele vai chegar rapidinho. Mas, caramba, que pancada foi essa? Olha lá, ele já voltou pro mapa. Chegou ali agora. Oh, mas peraí. Ele tá sem as pernas? Ele perdeu as pernas e perdeu os braços. Será que ele não vai conseguir mais se mexer, velho? Será que o Red List virou o Kakuna do Pokémon, velho? O que que aconteceu aqui, velho? Olha lá, velho. Ele não tem mais as pernas, não tem mais braço, não tem mais jeito de bater. Será que o Steampunk vai finalizar aqui ele? Ou será que ele vai deixar por dano sofrido, né? Mas olha aqui, mano, é o Kakuna, velho. O cara virou o Kakuna, mano. Ó, como a gente pode ver ali que o Steampunk, ele já parou aqui no, na aba de narração, né? Então é bem provável que ele quer que a apuração seja por dano sofrido. Ele não quer bater ali mais, né, no seu adversário, que se encontra ali sem as pernas e sem os braços, né? Como vocês podem ver ali. Então, galera, eu não preciso nem analisar direito, né? Que a gente vê ali que Steampunk tá inteirinho e o nosso querido Red List tá sem os braços e sem as suas pernas. Então, vitória para Steampunk! Steampunk win! E aí, Matheus, quais as suas considerações dessa luta? Ah, será que eu volto pra enfrentar o Henry? Ah, não sei. É porque agora eu lembrei, agora eu entendi. Não sei se vocês lembram, mas o Matheus aqui, ele é o dono do White King, né? Que foi o primeiro campeão dos campeões. Então é por isso que ele também tá aqui, tá, galera? White King, será que seria a gente poderia ver, talvez, aí no futuro, essa luta aí entre White King versus Steampunk Titã? Não sei, vamos ver, né? Quem sabe? Mas vamos embora pra próxima rodada, vamos embora. Segunda rodada, vamos ver aqui pra quem vocês vão torcer, rapaziada. Para o Noisy Boy, que é o nome desse robozito aqui, ou vocês vão torcer para o Berserker? Berserker que tem uma cara de cachorro, asa de morcego, corpo de esqueleto, muito louco, velho. Comenta pra quem você tá torcendo, porque agora a gente vai começar essa batalha. Beleza? Então vambora. 3, 2, 1. Batalha começada. Vambora. Bora que eu quero ver sangue, quero ver destruição. Vambora. Olha só, velho, que da hora. Berserk tá voando ali, ó. Suas asas articuladas. Ali, ó. Meu Deus, e agora? Ai, meu Deus. Que aconteceu aqui, meu Deus? Cadê ele? O Berserk sumiu. E o Noise tá bugado aqui. Ele tá fazendo dança aqui do esqueleto, não sei. E o Berserk sumiu do mapa. Não consigo ver o Berserk no mapa de jeito nenhum. Ele foi em cheio pra bater ali no Noisy Boy. Mas do nada, ele deu uma subida e foi embora, rapaziada. Não sei pra onde ele foi parar, velho. Meu Deus, mas... vamos ter que... Ah, não, ele lá! Ele tá lá, velho! Será que ele vai conseguir voltar? Olha de onde ele tá, velho! Mano, vamos tentar de ver um pouco mais perto. Eu acho que ele volta, hein? Berserk já tá voltando aqui pra luta. Enquanto isso, Noisy Boy tá aqui no aguardo, ó. Meu Deus do céu, ele perdeu só um pezinho com aquela pancada, aquela espadada que o Berserk deu nele, velho. Ele deu uma espadada em cheio nele aqui. Mas, oxe, por que você tá mandando mortal aqui do nada, velho? Isso faz parte do show? O que tá acontecendo aqui, velho? E olha lá, galera, Berserk. O Berserk voltou. O Berserk voltou. E ele tá com raiva. E ele tá sem as pernas. Ele voltou com raiva e sem as pernas, velho. O que será que vai acontecer aqui, velho? Olha lá, é agora. É agora. É hora da ação. Espadada de... Oxi! Ele saiu voando de novo pro mesmo lugar. Que escudo é esse, mano? O Noisy Boy, ele tá com um ricochete muito forte em cima do Berserk, velho. O Berserk vai tentar bater nele, mas ele volta com tudo, velho. Que é isso, velho? Berserk vem voltando. Voltou, ó. Voltou pro jogo. Vai dar a espadada nele ali, ó. É agora. Vamos ver o que vai acontecer. Meu Deus. Errou. Passou direto. Mas ele não se deu pro vencido, não. Vai bater nele aqui agora. Vai dar as espadadas de novo e...
Meu amigo, agora foi ao contrário. Agora quem voou longe foi o Berserk. O Noise Boy. Noise Boy tá ali, ó. Olha lá onde tá o Noise Boy. O Berserk tá aqui, velho. Olha só, mano. Será que ele vai ganhar? Será que ele vai ganhar? Ele tá voltando pro jogo. Ele tá voltando. A gente tem que aguardar. Meu amigo, essa batalha aqui tá muito insana, galera. Berserk tá aqui, tá. Já deu duas espadadas, voou longe. E agora a espadada dele fez o adversário voar longe. Ele tá lá tentando se regenerar, tá vendo? Olha lá, os blocos tentando se regenerar. Vamos ver se ele vai conseguir voltar pra competição. Se não, vai ser vitória do Berserker. Ih, galera, sei não, hein? Sei não, hein? Ele tá caindo, hein? Não sei se vocês estão vendo lá, ó. Ih, será que vai ser F pro Noise? Será que é F? Ih, galera, ele tá caindo. Eita! Vai resetar o mapa? Se resetar o mapa, é vitória. Ih, resetou. Resetou o mapa. Vitória para Berserker. Vamos ouvir aqui agora as considerações do Matheus sobre essa luta. E aí, Matheus, o que você achou sobre essa luta, velho? A espada ganha de punhos. Realmente, tomar uma espadada na mão, devo concordar. Tirei minha dúvida. Segunda rodada, 1-0 para o Berserk. Vamos ver quem vai ganhar essa em 3, 2, 1. Iniciado. Vamos ver qual vai ser agora. Eu quero ver até de pertinho, meu. Cadê? Eu quero ver de perto essa briga agora. Olha o Berserk. Tá vindo girando. Vai bater. Nossa, deu uma espadada no braço. Deu uma espadada. Olha lá, mano. Nossa, voando um pedaço de Noise Boy pra tudo que é lado, velho. Agora já acabou. Mas tá lá. O Berserk vai tentar ir pra cima de novo. Já viu que conseguiu dar um danozinho ali em cima do Noise. Mas vamos ver qual vai ser a tática dele agora, velho. Berserk tá insano. Olha, levanta as espadas dele. Levantou. Vai dar a espada de novo, meu Deus do céu. Foi, errou. Mas vai acertar por baixo. Acertou. Oxi, equipe Rocket decolando de novo. Assim, é o que eu tô te falando. O ricochete do Noise Boy é muito forte, velho. Que sempre quando o Berserk tenta dar um dano assim direto, que é certo que vai destruir, ele ricocheteia, velho. Ele voa pra longe, mano. Mas tá ali, Berserk tá voltando pro mapa. Já tá vindo aqui, ó. Nossa, eu acho que ele vai vir lá de cima, caindo em cima do Noise Boy, velho. Ele tá bem em cima do mapa aqui da gente, ó. Meu Deus, e agora? Ele preferiu vir por cima, galera. Nossa, será que ele vai fazer isso, galera? Será que ele vai cair exatamente em cima do Noise Boy, velho? Olha só, ele tá em cima da gente, velho. Caiu. É agora. Hora da explosão. Oxi, me beitou. E agora vai dar explosão. Ah! Tomou a espadada. Deu uma espadada, mas aconteceu nada. Não, destruiu um pouquinho ali o Noise Boy. Mas não aconteceu nada. E agora? Outra espadada. Nossa, deu uma espadada boa ali. Ricocheteou. Caramba, velho. O ricochete dele é muito louco, velho. Vai voltando lá, ó. Berserk voltando mais uma vez. Vai descer. Deu uma espadada, errou. Vai dar outra espadada ali, ó. Bateu, não conseguiu fazer nada e... Nossa, mano. Berserk não tá conseguindo fazer nenhum dano nele, velho. Olha lá, velho. Todas as pancadas que ele tá dando, ele tá sendo ricocheteado pra trás. Opa, destruiu. Destruiu. Ele conseguiu agora. Cadê? Ele, velho. Olha lá em cima, velho. Lá em cima, mano. Não acredito que o Berserk vai correr atrás. Não, ele vai esperar ele cair. Berserk aqui, ó, todo destruído. A perna dele até quebrou, ó. Quebrou a perna. Vai esperar ali o Noise Boy descer. Não, ele quer ir lá em cima. Ele vai lá em cima. Eu não acredito. Deixa eu tentar pegar de longe isso. Vê se vocês conseguem ver, galera. Nossa, destruiu lá de cima, velho. Nossa, o Berserk não tá pra brincadeira, velho. Ele subiu só pra bater nele lá em cima, velho. E agora ele caiu. Nossa, aconteceu o que eu tô pensando ali mesmo? O Berserk, ele caiu em cima do braço quebrado do Noise Boy e acabou destruindo um pouco aqui embaixo. Se o editor conseguir botar um replay pra gente ver ali. E de novo, o Berserk tá subindo. Tá subindo e quer bater lá em cima. É agora. Desceu, mandou o mortal. Eita, meu Deus do céu. Berserk, vai bater ali agora. Deu uma pancada, opa, não aconteceu nada. Não aconteceu nada, quase que ele cai no void, na verdade. Berserk tá com as suas pernas quebradas, olha lá. Enquanto isso, o Noise Boy tá no mundo da lua, olha lá. Olha isso, velho, Berserk tá cansado, desistiu. E lá vai ele de novo. Berserk meio tonto, porque ele tá meio desnorteado ali das pancadas. Mas ele vai pra cima. Ele não quer desistir, velho, ele quer bater mais ali no Noise, velho. E ele chegou lá. No Noise. Vai dar a espadada. Ih, acho que acabou a TNT, hein? Acho que acabou a TNT aqui do Berserk. Vamos ver. Última pancada. Agora é a última pancada. Se não acontecer nada, vamos fazer agora só pelo dano sofrido. Berserk tá tentando bater ali. Tá batendo. Ela tá tentando se encostar ali. Não tá acontecendo nada. Então, galera, vamos ter que fazer aqui o quesito de danos tomados, tá? Olha lá. Aconteceu nada. É isso.
Olha, galera, eu vou fazer um quesito diferente dessa vez, tá? Porque, olha só, uma coisa que eu tô percebendo é que o jogador aqui do Noize, o Noize Boy, ele tá um pouco difícil de controlar. Então a gente não tá conseguindo ver uma luta 100% vindo diretamente dele, porque ele não tá conseguindo controlar. Eu pedi até pra estacionar aqui e nem isso ele tá conseguindo fazer, por conta do lag. Eu acho que por quesito de querer entretenimento, de querer batalha, né, boa, eu acho que essa vitória eu vou dar para o Berserk, justamente porque, olha lá, velho, ele tá muito lagado. E eu não quero ver uma luta lagada na final, eu quero ver uma luta de verdade. E eu acho que o Berserk vai conseguir trazer uma luta boa contra o Steampunk. Então, essa vitória aqui eu vou passar para o Berserk, beleza? Berserk win. Matheus, vamos ver aqui as considerações do Matheus. Tem certeza que acabou as TNT? É, pelo jeito não, mas a do Berserk acabou. E agora, rapaziada, grande final. Steampunk versus Berserk. Pra quem vocês estão torcendo, comenta, comenta, comenta. E a batalha vai começar em 3, 2, 1, iniciada. Eu quero ver detonação pra tudo que é lado. Vamos ver Berserk, vamos ver Steampunk. Quem será que vai sair melhor nessa? Meu Deus, os dois estão voando ali, ó. Berserk foi pela parte de cima. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele vai ter ele cair dando porrada e olha só. Teve um encontro? Não, não teve. Teve bem pouquinho, mas não rolou muita coisa, não. Vamos ver como é que vai ser essa luta aqui agora, rapaziada. Meu Deus, rolou. Rolou lá. Meu Deus, estão tudo se batendo. Meu Deus do céu, o que aconteceu aqui? Eita! Meu Deus, os dois se destruíram por inteiro. Como que eu consigo ver isso aqui melhor, meu Deus? Aqui, pronto. Eles se destruíram por inteiro. Os dois, cara. Olha só, e o Berserk tá conseguindo se regenerar mais rápido do que o Steampunk. Inclusive, o Berserk já tem uma das espadas. Se ele quiser bater ali no Steampunk, ele vai sair na vantagem. O Steampunk perdeu as duas pernas e os dois braços. E ainda perdeu o sistema dele de controle, né? De aquele negócio rodando, né, mano? Olha lá, velho. O que, que será que vai ganhar essa, mano? Será que o Berserk perdeu a direção ali, velho? Porque ele não para de rodar daquele jeito. Será que ele perdeu o controle? Não acredito. Ó, o Steampunk tá aqui, sem os braços, sem as pernas, tudo aqui, ó. Era só o Berserk tentar chegar aqui que ele conseguia derrotar, né? Porque o cara tá sem os braços e as pernas, o cara não consegue fazer nada ali, velho. Eu acho que ele, inclusive, não tem nenhum dano, velho. Ah, ele tá aqui, ele tá ali, ele tá ali, ele tá ali. O que aconteceu com ele? Será que ele não consegue se mexer? Não, se mexer, ele se mexeu, ele acabou de se mexer ali, ó. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele ainda tem uma espada na mão, então ele pode usar. Olha só, Steampunk chegou do lado dele ali pra tentar fazer alguma coisa. Vamos ver. Vamos ver isso aqui, velho. Meu Deus, hora do encontro ali. Será que o Steampunk vai cair ali, mano? Olha só, velho. Berserk dando no rodopios aqui, velho. Perdeu braço e perna, mas ainda tem uma espada. Ainda tem meio de detonação. Bom, Berserk tem espada pra bater ali ainda. Steampunk não sei o que vai fazer. Vamos ver aqui qual que vai ser. Qualquer coisa, a gente faz aqui uma análise por dano sofrido e a gente vê quem foi o grande campeão. Campeão não, né? Quem ganhou essa primeira fase, porque vai ficar 1-0 pra um dos dois. Bom, o Steampunk meio que já estacionou aqui, né? Eu acho que ele tá querendo que a gente faça uma análise, né? Bom, rapaziada, vamos lá. O Steampunk tá aqui, tá? Ele tá aqui no meu time, ele veio pra cá pra poder fazer análise de dano. Ele tá sem os dois braços e sem as duas pernas. Mas ele consegue se mexer. Ele consegue se mexer. O participante que tá ali controlando o Berserk, ele tá aqui embaixo. Ele tá aqui fora do veículo dele, tá lá. Então ele não consegue se mexer. Eu vou dar a última tentativa aqui pra ele tentar ir lá e pegar o robô dele. Senão ele vai ser desclassificado dessa primeira rodada. Bom, a gente deu um tempinho ali pro Berserk tentar entrar ali no seu veículo e poder fazer, mostrar que ele consegue se locomover. Como isso não aconteceu, vai ser vitória aqui para o Steampunk, tá, rapaziada? 1-0 para Steampunk. 1-0 pro Steampunk. E aí, Matheus, quais são suas considerações sobre essa luta aí? Mesmo sem membros, ganhou. Pois é. Pior que quase que ele perdeu, hein? Quase que o Steampunk perdeu. Incrível. 1-0 para o Steampunk. Lembrando que se ele ganhar agora, ele vai ser o campeão dessa batalha, beleza? Então vambora. 3, 2, 1. Batalha iniciada. Vamos ver quem vai levar a melhor. Steampunk ou Berserker? Berserker já veio por cima lá, vai dar espadada nele. Opa, que isso? Não, não, meu Deus, o que aconteceu ali, velho? Que? Opa, o Berserker conseguiu jogar o Steampunk pra longe? Eu consigo ver apenas aqui a espada.
Cadê? Ó, Berserker já deu essa espadada, já estacionou ali, velho. Cadê o Steampunk, galera? Essa é a pergunta. Vamos dar uma olhada pelo mapa. Não vejo o Steampunk. Geralmente, quando a gente vê o participante, a gente dá um tempo aí pra ele voltar. Mas eu não estou vendo o participante. Se o jogador tá aqui no mapa, que é o Berserker, e o Steampunk não tá, a gente tem que iniciar a contagem, tá, galera? Porque, né, não tá aqui o jogador. Então, vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Não vejo Steampunk no mapa. Vitória para Berserker. Berserker wins. E aí, Matheus, o que você achou dessa briga aí agora? O que você achou? O que você achou? Nunca pensei que ficaria mais interessante, mas agora tá. Aí, ó, viu? Ficou bem interessante agora a luta, velho. É agora, galera. Tá 1-1 aqui e quem ganhar vai ser o campeão e vai ganhar a vaga ali pra poder lutar na batalha do campeão dos campeões, tá? Então vambora, rapaziada, batalha em 3, 2, 1... Vambora! É agora, meu Deus do céu. Vamos ver quem vai sair vitorioso dessa luta, galera. É o Berserker ou é o Steampunk? O Berserker tá deitado, o que aconteceu? Opa, deu uma porrada, meu Deus, os dois ali se encaixaram no dano. Meu Deus, mas ninguém sofreu nada pelo jeito, apenas quebraram as espadas e os machados. Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer aqui, galera. Olha, Steampunk tá ali tentando ir pra cima, o Berserker tá recuado um pouco dessa vez. Vai avançar, opa, deu a espadada, houve um encontro, meu Deus! Berserker, o que aconteceu com você? Steampunk tá inteiro ainda, mas o Berserker tá todo detonado ali, velho. Ah, ele vai começar a se regenerar devagarzinho, mas olha só, mano, o Steampunk não tá querendo deixar, velho. Já tá indo pra cima ali pra poder bater no Berserker, no que sobrou dele ali, né? Vamos ficar de olho, vamos ficar de olho. Opa, a espada ali bateu ali no Steampunk lá em cima, mas não aconteceu nada. E aconteceu de novo ali do Berserker ficar apenas com a espada na mão, né? E sem o braço, sem a perna. Vamos ver o que vai acontecer aqui, galera. Dessa vez o Steampunk tá com raiva, galera. Ele tá indo pra cima com tudo, velho. Berserker tá tentando se mexer ali, ó. Tá tentando, tá sentindo... Acho que ele tá meio preso ali. Lembrando que se ele ficar imóvel por muito tempo, a gente inicia a contagem, né? Pra ver se ganha ali por... Né? É, como que fala? Não consegue se mexer. Aí perdeu, tá ligado? Mas o Steampunk tá querendo bater nele ali, velho. Sentado ainda. Ó, ele tá se mexendo ali, tá começando a sair de onde ele tava. Vai haver um encontro ali. Meu Deus, mano. O que vai acontecer aqui, velho? Será que o Steampunk vai dar uma última machadada ali no Berserker? Steampunk. Foi pra cima. Voltou. Foi pra cima. Meu Deus do céu, velho. Tô vendo ali que o Berserker não tá conseguindo sair dali. O Steampunk, na verdade, ele tá só esperando ali ele sair pra poder fazer alguma coisa. Mas eu vou ter que iniciar a contagem, galera. Ele já que ele não tá conseguindo fazer nada. Então é 10, 9... Opa, pera aí. Opa, houve encontro. Houve a porrada ali. Oxi, o Steampunk foi pra cima. Berserker tá conseguindo sair. Meu Deus, ele tá com as duas espadas na mão agora. Ele só tava com uma, tá com as duas. Tá andando, tá andando. Meu Deus, velho. Será que o Berserker vai conseguir voltar pro jogo? Berserker... Tá com as duas espadas na mão, tá querendo ir pra cima do Steampunk. Olha só, houve um encontro das espadas ali, ó. Tá batendo no Steampunk. Meu Deus, velho. Isso tá ficando louco, velho. Avançou. Ai, meu Deus do céu, quase. Foi com tudo. Nossa, quase. Desviou na hora das espadas, velho. Eu tô achando aqui que as espadas e os machados estão começando a ficar sem TNT. Porque eles estão fazendo um encontro ali e não tá tendo muito dano, galera. Não tá tendo. Vamos ver se vai acontecer aqui alguma coisa. E a gente percebe ali realmente que o Berserker, ele tá preso no chão ali, velho. Mas mesmo assim ele se... Oxi! Oxi, que isso? O que aconteceu com o Steampunk? Do nada ele teleportou, velho. Ah, olha aqui, ó. A cauda ali do Berserker que tá presa aqui no chão. Ele tá tentando sair porque a cauda dele... Opa, conseguiu? Não. Ele tá tentando sair porque a cauda dele ficou presa aqui debaixo do mapa. É só isso que tá impedindo ele de bater ali, velho. Ele tá tentando ali, ó. O Berserker tá tentando ali se voltar pra batalha. Mas eu tô vendo ali que ele meio que perdeu um pouco do controle do robô dele. Porque... A cauda dele tá presa ali debaixo da terra, né, mano? Isso ali realmente abre vantagem pro Steampunk. É o tanto que o Steampunk ali, ó, tá parado sem fazer nada. É, galera, não dá. A gente tem que realmente iniciar a contagem porque... Não acredito! Na hora que eu iniciar a contagem, ele conseguiu soltar a cauda dele. Será que a gente vai ver pancada agora, velho? Será que a gente vai ver pancada? Na hora que eu ia começar a contagem, o Berserker conseguiu sair ali do chão, velho. Mas ele não tá conseguindo fazer muita coisa. Alguma coisa ainda tá prendendo ele no chão? Não é possível. Vamos ver se ele vai conseguir fazer ali, ó, sair dessa dureza ali e ir pra cima ali do Steampunk. Steampunk já tá ali, ó, tentando se mobilizar ali pra tentar bater nele. Opa, foi pra cima.
foi pra cima, mas eu tô achando que não tem mais TNT aqui no rolê, galera. E os dois estão se encostando ali e não tá explodindo de nenhum dos dois lados. Olha lá, vai acontecer um encontro ali, os dois, ó. Tá rolando espadada, tá rolando machadada, mas eu acho que realmente teremos que analisar por dano sofrido de novo. Oxe, Berserk virou uma Beyblade? Berserk tentou fazer um ataque Beyblade ali, mas não rolou nada. Bom, pelo jeito, galera, realmente não tem mais TNT em nenhum dos dois participantes. Então pedi aqui pra eles estacionarem os robôs deles aqui no meu time, pra eu poder fazer a análise e decidir quem foi o grande campeão aqui, tá? Inclusive eu vou dar uma ajuda ali ao Berserk, porque ele tá passando por uns problemas ali, né? Vem cá, bichinho, venha. É, galera, pelo jeito, não preciso nem analisar muito aqui. O Steampunk, ele tá completamente inteiro aqui. O Berserk tá sem as duas pernas e ele não consegue nem voltar aqui pro mapa. Eu tô tentando trazer ele aqui, ó, um arpão, mas ele não consegue controlar o robô dele para poder trazer aqui pro mapa. Então, rapaziada, só tem uma coisa a decidir, né? Vitória para Steampunk, que conseguiu ficar aí, ó, vivinho e conseguiu ficar controlando. Steampunk win. E aí, Matheus, dê suas considerações. Elimar, parece que irei voltar. O Matheus querendo voltar aí, ó, para as competições também. Ah, não pode, não pode. Já ganhou já. Não pode ser campeão, você já é um campeão dos campeões, você não vai voltar. Você precisa ajudar a galera ali a virar campeão dos campeões. Hoje em dia você é treinador agora, Matheus. Então é isso, rapaziada. Essa foi a batalha de hoje, espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa aquele likezão aí. Comenta aí se quem você estava torcendo ganhou, né? Que eu achei realmente que um pessoal ia ficar aí do lado do Steampunk, porque ele era maior. Mas é isso, rapaziada. Muito obrigado pela sua audiência, valeu e fui!